Olá, Hugo! Sentiu minha falta? Claro, meu anjo! Eu estive esperando por você o dia todo! Olá! Papai está em casa! Ah! A comida chegou! Finalmente! Hugo, pegue a bola! Traga de volta! Muito bem, amigão! Bom trabalho aqui! Bom trabalho! E aqui está sua carteira preciosa, meu dono! O quê? Devo trazer de novo? Sério? Tudo bem! Hugo, pegue pra mim! Bom trabalho! É uma coisa valiosa e você fica jogando fora? Eu vou ficar com isso! Tão confortável! Fluffy! Saia de cima de mim! Fluffy, me deixe em paz! Já é primavera? Está na hora! Fluffy, calada! Sente-se, Hugo! Bom trabalho, amigão! E agora deite! Bom menino! Dê a patinha! Você é tão bem treinado! Um, dois, três! Ok, soldado! Mais três vezes! É isso! Não aguento mais, general! Dono, posso brincar com esse copo? Dizendo? Que eu posso? Sim, vá em frente, Fluffy. Bom trabalho. Quebre tudo. Vamos lá. Ah, sim. Ah, não. Fluffy, o que você fez? Você nunca escuta. Gata malvada. Hugo, você quer brincar? Puxa, amigão! E o vencedor do concurso de puxar corda é... o humano! Desculpe, Hugo. Não se preocupe, amigo. Você quer outra rodada? Não? Um petisco? Tá bom. Vamos brincar de novo. Você é a gatinha mais macia e fofa. Sim, boa massagem. Estou relaxada. Passa na minha barriga agora. Claro, senhorita Fluffy. Ok, chega. Tire as mãos. Hugo, o que aconteceu? Pra quem você está latindo? Meu dono, é um fantasma! Você não consegue ver? Está aqui! Olá! Não há ninguém aqui, viu? Tenho que ir. Tchau, cachorrinho! Fluffy, me deixe em paz! Fique no sofá! Estou sem café! Top! Vou consertar tudo isso! Adoro o som da digitação! Deve-se colocar uma vírgula aqui! Fluffy, não toque no meu laptop! O quê? Você terminou minha tese? Obrigado, Fluffy! Você é a melhor! Gostoso! Hugo, esses são os meus sapatos! Cachorro mau! Hugo, seu comportamento é inaceitável. Estou te dando um zero. Está de castigo. Saia! Gatos estão sempre com fome. Garçom? Vou te alimentar. Sim, senhorita Fluffy. O que você gostaria? Vou comer frango e peixe. E
tempero e um bife. E rápido! É pra já! Comida! Comida! Seu pedido, senhorita Fluffy! Bom apetite! Por que você ainda está aqui? Vá! Hugo, vamos passear! Vai, amigo! Ufa, finalmente! Anda, Hugo! Aqui está! Agora você não vai fugir! Mais três rodadas, Hugo! Pare! O preso escapou! Fluffy! Vamos escovar você hoje! Você está pronta? Vamos fazer o melhor penteado para você, senhorita Fluffy! Vou mostrar sua beleza! Pronto! Então, você gostou? Sim! Bom trabalho, mano! A comida do meu dono parece tão boa! Dono, me dê um pedaço! Por favor! Hugo, não consigo te ver! Tire as patas do meu prato! Tudo bem! E se eu fizer um truque? Malabarismo? Não é meu forte! Espere! Uma serenata de violão? Eu mesmo escrevi! Não? Tudo bem! Eu vou simplesmente pegar! Hugo! Olá, Fluffy! Você está com saudades de mim? Olha o que eu trouxe pra você! Vá em frente, me surpreenda! Comida? Não! Uma bola? Ai, credo! Um peixe? Não estou interessada! É isso? Ah, uma bolsa! Eu adorei! Isso é tão fofo! Fluffy adora bolsas! Dono, me alimente! Hugo, você está com fome, carinha? Eu vou dar sua comida! Aqui, o melhor prato do dia para o meu querido amigo Hugo! Bom apetite! Chef, outra porção! O quê? Você já acabou? Tão rápido! Ei, abra a porta! Abrir a porta? Depressa, eu quero sair! Me deixe sair agora! Sim, senhorita Fluffy, saia! Não, não quero mais! Mudei de ideia! Ei, feche! Hugo? Olá, meu melhor amigo! Um beijo pro papai! Olá, meu doce pirulito! Eu amo você! Aqui está a minha próxima vítima! É hora de limpar esse apartamento! Que barulho é esse? Ah, não! É um ladrão! Arnold, pegue-o! Ataque! Vamos, amigo! Defenda nossa casa! O quê? Não! Arnold, de onde você está indo? Esconda-se se puder! Eu sou muito fofo pra morrer! Que fechadura fácil! Vamos ver o que é aqui! Ah, um ladrão! Oi! Espero que aquele gato não me ataque. Eu vou levar isso. Pegue o que você quiser. Estou com preguiça de me levantar. Sorte a minha. Se apresse. Você está me irritando. Ok. Só vou pegar todo o dinheiro. A última coisa que eu vou roubar é a cozinha. Certo. Vou pegar a porcelana de prata. O que tem na lata? Comida de gato?
Você não deveria ter feito isso! Isso é meu! Por favor, não! Me solte, gata! Alguém chame a polícia! Eu me rendo! Gostou dos nossos animais de estimação? Então comente abaixo e nos diga se você gosta de cães ou gatos! E galera, se inscrevam no nosso canal! Curtam esse vídeo e cliquem no sino! Não percam nenhum novo vídeo hilário do Uhul!